Mas não foi assim como eu pensei. Você me deixou tão sozinho, sem teu amor, sem teu carinho. Não consigo te esquecer. E agora estou vivendo por viver, com o coração sofrendo sem te ter. Tiozona, vai pra onde? Vou aqui tomar café, meu irmão. Café da manhã desses hotel assim é chique, meu irmão. Tanta da coisa, Lucas. Tem tanta da coisa. Lá a pessoa tomar um cafezinho, um creme crack. A roupa que ela botou bonita. Vá tomar seu café. Lucas, eu tenho que jogar duro, vou aproveitar. Café da manhã é caro nesses. Almoço é caro e o café da manhã é de graça. Sim, pois vá comer. Agora eu também sei que você tá doida pra dar uma passeada aqui pro Fortaleza. Não, rapaz. Pelo calçadão, pela praia ali, viu? Vou cuspir no chão. Olha aí, é minha mãe. Espero que não seque. Ei, povo. Eu vou ir pro café da manhã, Lucas. E vou almoçar também. Vá se deitar, durma um pouquinho, fica aí. E o segurança já tá aí tudo direitinho. Vou botar meu rabo. Ó, e quando ela bota esse rabo de cavalo é porque eu... Eu vou ir pro café da manhã, Lucas. E vou almoçar também. Vá se deitar, durma um pouquinho, fica aí. E o segurança já tá aí tudo direitinho. Vou botar meu rabo. Ó, e quando ela bota esse rabo de cavalo é porque eu sei que ela quer causar. Josona, ninguém toma café da manhã com o rabo de mega atrás, não, Josona. Vá sem. Mas Lucas, aqui só tem gente rica. Aí eu tenho que dizer que sou rica também, né? Que você foi me dar fome porque quis, né? Que ela quer causar. Josona, ninguém toma café da manhã com o rabo de mega atrás, não, Josona. Vá sem. Mas Lucas, aqui só tem gente rica. Aí eu tenho que dizer que sou rica também, né? Que você foi me dar fome porque quis, né? Josona, vá pra tomar café da manhã normal. Ô, mulher, mas eu tenho que ir bonita, Lucas. Você acha que eu vou representar você como? Tenho que representar bem bonita. Você tá muito bonita pra quem vai tomar o café da manhã. Certeza que você vai andar passeando. Não, Lucas, ontem, Jesus, Não é que você não pode passear, você deve. E agora, Lucas, como é que eu dei isso naquele coisa que é uma coisa grandão? Como é o nome dele? O elevador, eu não sei. Qual é a letra? Vou chamar o segurança pra ir com você. Qual é a letra, Lucas, que aperta pra descer? T. T. Térreo. Letra T. T. Oh! Você deve passear, mas eu fico preocupado que você passeando por essa orla, né? Vem uns bofinhos aí, Mas que... pega você e não devolve. Deus me livre.